Vem aí, novo SUV da Mitsubishi, chegando para desbancar Hyundai Creta e companhia. Confira todos os detalhes, até o final. Somos do canal Ramiro X, aqui comentamos tudo sobre o mundo automotivo. Mas antes disso peço apenas, se for novo por aqui, inscreva-se, é muito importante para nós. Estamos com uma meta, de bater os 65k, e nos dê aquela força. Amigo espectador, visando a linha de produtos e mercados emergentes, a Mitsubishi pretende entrar no segmento de SUV compactos, com previsão de estreia entre o fim de 2023 e início de 2024. O novo SUV tem foco voltado para a Ásia, mirando na dupla coreana, Hyundai Creta e Kia Seltos, no entanto, deve chegar a outras regiões. No quesito design, o protótipo apresenta linhas arrojadas e alinhadas à atual linguagem de design da marca. A dianteira conta com faróis em formato em L, iluminados por LED, grade com elementos em colmeia destacando a logo do triplo diamante e para-choque dianteiro mais robusto. As laterais destacam-se pelo belo conjunto de rodas 20, caixas de rodas bem marcada e câmeras usadas como retrovisores tradicionais, elementos não devem estar na versão de produção. O teto em estilo flutuante chama atenção, pois a versão final deverá contar com pinturas contrastantes na carroceria. A traseira ganhou lanternas que invadem a tampa do porta-malas e contam com os desenhos semelhantes aos faróis. No interior, o XFC segue a tendência da indústria, adotando painel com duas telas interligadas, em que uma abriga o quadro de instrumentos e a outra responsável pela central multimídia. O ambiente se completa com o novo volante e o console central elevado, além de novos materiais de acabamento que completam o interior. Ainda não há detalhes sobre a parte mecânica, mas tudo indica que o novo SUV compartilhará muito dos componentes adotados na minivan Xpander, já ofertada na região. E aí, seria uma boa para o Brasil? Comente, quero ouvir a sua opinião. Fica agora com mais vídeos, que aparecerão na sua tela final. Não esqueça de deixar seu like e compartilhar que nos ajuda muito, recomendando a mais pessoas que também gostam, fortalecendo nosso trabalho, incentivando a trazer mais conteúdo. Vou ficando por aqui, um forte abraço e até o próximo vídeo.